chaminé da lareira lá, gente, ó. A câmera agora de noite tá ruim pra filmar. Mas essa é a chaminé da lareira. É uma manilha, né? Uma manilha marrom. Tá saindo fumaça lá, mas tá de noite, não vai dar pra vocês verem. Olha a lua que bonita, ó. Tá uma lua chique hoje. Mas é isso aí, ó. Chaminé lá. Tá vendo, ó? Deixa eu ver se dá pra vocês verem melhor daqui. Não dá pra ver por causa do escuro. E a lenha é boa. Mas enfim, gente, é essa aí, a lareira. Não tem garganta. Realmente a lareira não tem garganta, mas a chaminé, realmente a lareira não tem garganta, mas a chaminé ela é larga. E eu subi ela até o forro com... Deixa eu mostrar pra vocês. Eu subi ela até o forro com tijolo. E do forro pra cima, na metade do forro, depois umas 2 pilhas de tijolo em cima do forro, eu subi mais a manilha. Foi aonde onde não dá fumaça dentro de casa, ó. Aí aqui eu subi mais 2 fileiras. Não precisei de garganta, não precisou da garganta, mas é isso aí. O pessoal que fala da garganta, né? Tem muitos comentários na lareira dizendo que não tem garganta, não tem garganta. Não tem, realmente não tem. Mas enfim, essa é a nossa lareira. Não sai fumaça pra fora. E esquenta a casa, realmente esquenta a casa. Tá bom? Fique com Deus. Até mais. Tchau. Valeu.